na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz na estrada os pneus no chão. Vocês vão Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás, em Tubiara entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. porque são vídeos que têm sido vídeos frequentes aí, recorrentes, um atrás do outro. Não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei.